Além do horizonte existe um lugar bonito e tranquilo. Ai, mano, que tal você? Barão. Essa só é uma simples forma de fumar. Aí ó, abriu mais um. Nossa, mano, eu tinha uma cara de cara da CIA. Não para de me perseguir, né? Eu tô com para com isso, cara. Você deve estar cheio de saco, cara. Ai, mas tá com vergonha. É, isso. Eu vejo. Ai, mano, é você, ô velho? Minha maconha, eu, mano. Maconha, mano, você tá louco? Tá louco, mano, você fica mijando óleo, vai bem perto. Tá começando a ficar perigoso por aqui, mano. Muito medo me perseguir, melhor eu logo embora lá. Eu também ouvi um barulho de tiro. Ai, suave! Filha da mãe, eu vou te matar.